heart's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Personal VIP Room. É um prazer estar com vocês mais um dia, nessa quinta-feira gelada de São Paulo, aqui no Personal VIP Home. Boa tarde, Murilo. Boa tarde, Tita. Tá um friozinho gostoso hoje, né? Tá um friozinho, bem cara de inverno de São Paulo, né? São Paulo da garoa. A gente já começou com um convidado aí, o Vogue. Ah, pois é. Ele não quer sair do colo, eu já tentei, lindo. Aí ele late, então eu deixei. Ótimo. Nosso partner. É uma figura. Então, gente, vamos hoje começar com energia boa, com o Feng Shui da Bárbara. Olha aí, eu tô vendo aí o pequeno oh, Valentino, você quer ver, ele quer participar também. Então, vamos começar com essa energia, né? Para deixar esse dia mais iluminado, sim, mais gostoso, com esse alto astral da Bárbara com Feng Shui. Dá para pensar como o ambiente que vivemos impacta no nosso dia a dia? E as cores? Já notou como influenciam nossos sentimentos e reações? Pois bem, as cores, quando bem aplicadas nos espaços, elas enviam mensagens subliminares para o cérebro que estimulam determinadas áreas e despertam sensações e sentimentos a cada indivíduo. E como podemos usar ao nosso favor as cores? Na técnica oriental do Feng Shui, temos diversas maneiras de ativarmos as áreas para garantirmos assim o equilíbrio energético de todos os espaços da casa. E a cor é uma das maneiras que podemos recorrer para isso. A nossa dica da semana é que, para você garantir o bom equilíbrio de toda a sua casa, é necessário você ter os 5 elementos da natureza dentro dos seus ambientes, dentro de cada cômodo. Com isso, a gente separou aqui praticamente quais cores você deve usar em cada cômodo, ativando assim todos esses elementos. Elemento madeira. O elemento madeira representa o nascimento. Ele está relacionado com a primavera, estação que as plantas brotam e crescem. As características principais desse elemento são movimento, crescimento e expansão, sempre em todas as direções. Sua cor principal é o verde e o azul é sua segunda cor. O elemento fogo. O elemento fogo está associado ao verão, é forte e seco, quente e animado. Sua energia é ascendente, isto é, vai para cima como o próprio fogo. É o que flui para o alto, representa o desenvolvimento. Sua cor é o vermelho, sua forma é triangular, podendo recorrer assim a objetos, pedras, neste formato, seguindo contornos de uma chama. O desenho é associado a cones e pirâmides. O elemento terra. O elemento terra contém todos os outros elementos. Representa o centro de observação que gera a transmutação. Ela é a mãe que produz e sustenta. Também é aquela que transforma as energias que não servem mais, renovando assim a vida. Sua cor é amarela em todos os matizes de terra. Você pode utilizar nos objetos formas quadradas e retangulares, associando-se assim simbolicamente à superfície das plantas. O elemento metal. A energia do metal converge sempre para um ponto central. Corre por meio da terra em veios. É relacionada ao outono. É a mais densa das energias e tem a capacidade de condensar e coagular. Está expressa em todos os metais, como ouro, prata, cobre, nas pedras preciosas e semi-preciosas, e também em rochas, mármores e granitos. Sua cor é o branco e tons pastéis, bem claros. A forma que a gente pode recorrer são formas redondas, circulares ou oval. É o que a gente estava precisando para hoje, né? Cor na nossa vida, essa São Paulo cinza que está hoje, fria.
nada melhor do que a gente falar como as cores influenciam na nossa casa, na nossa vida, no nosso humor, na nossa personalidade, né? Nossa, demais, né? E sabe o que eu tô achando engraçado? A gente tá meio que combinando, né? Só tá faltando aqui um prata em você, mas a paleta de cores frias, estamos totalmente hoje de cores frias, né? Estamos. Se e São Paulo fosse frio, um look, seria o look nosso. É, seria esse look, cores frias cinzentas, acinzentadas, né? Sim. E é muito importante essa questão, né? Porque quando a gente põe uma cor mais quente, a gente está querendo atrair uma alegria, parece que é uma coisa mais gostosa, né? Os quentes são mais aconchegantes. Se bem que eu amo preto. É a mesma coisa na moda, né, Tita? É a mesma coisa na moda, né? Igual você fala muito de moda, que a cor pode transmitir uma mensagem também, do mesmo jeito na casa. É, totalmente. Nossa, demais, né? Como influencia. Então, a gente tem que pensar demais na hora. Ah, vou pintar a parede, vou colocar um acessório com a cor chamativa. Tem que pensar se isso tem a ver com o que a gente quer pra gente, né? Com o astral, com os fluidos, com as energias que nós queremos, né? Isso mesmo. É isso aí. E vamos lá para nossos imóveis da semana. Eu vou falar para vocês aquela pessoa que tá, que tem um monte de gente querendo fugir de São Paulo, né, Murilo? Tem gente querendo assim, não aguento mais, agora que eu vou trabalhar de home office, eu vou mudar de São Paulo, vou para um lugar mais tranquilo. Então, eu vou falar dessa casa de campo, ela fica na região do Vale do Paraíba. É uma, na verdade, é uma casa residência, que ela é num condomínio residencial, e a maioria das pessoas que moram lá, né? É um condomínio em frente ao shopping, ele fica em Pindamonhangaba, ao lado, colado a Taubaté. Pindamonhangaba é uma cidade turística, uma cidade que tem trenzinho para Campos do Jordão, que fica a 20 minutos. Você está com 1h45 de Paraty, 1 hora de Ubatuba. Você quer coisa melhor? Meia hora. Nossa. De São José e colado em Taubaté. Ótimo, então, pertinho de São Paulo. Pertinho de São Paulo, menos de 2 horas. No máximo, 2 horas de São Paulo pela Carvalho Pinto, Ayrton Senna, que são duas rodovias maravilhosas. Esse condomínio é o melhor condomínio da região. Tá? Ele tem um bosque que dá atrás da piscina dessa residência. Nossa, com pista de Cooper, tem espaço de ginástica, é muito bonito, extremamente seguro. Tá? Quem quer viver com tranquilidade, tá? É isso aí. Ou quer ter uma casa para passar os dias de lazer, passar até mais dias além do final de semana, porque agora com o home office está proporcionando isso, né? Você pode começar a semana lá para quinta-feira. Bom, essa casa ela tem sala para 5 ambientes, tem adega, ela tem uma cozinha com copa, são 4 suítes enormes, ela tem 500 metros de construção, ela tem uma churrasqueira enorme, um espaço muito grande da churrasqueira, ela tem uma casa com depósito, ela tem garagem para 6 a 8 automóveis, uma piscina muito boa e um terreno de 1.200 metros. Nossa, é um paraíso particular. É um paraíso particular. Então, quem quiser, tá? É só entrar em contato com a gente aí no Rodapé, que nós vamos falar mais, passar valores, IPTU, valores de condomínio, tudo isso para vocês. Essa outra casa é uma casa de vila nova, zerinho. Ela fica próxima ao metrô Vila Sônia. Então, ela está muito bem localizada, numa rua extremamente arborizada, tranquila. São 5 casas neste condomínio. Ele é entregue com a cozinha, sabe, prontinha, a cozinha integrada à sala. Você vê essa escada muito moderna. Tem uma área de serviço que você pode até fazer uma churrasqueira pequena aí. Em cima são 3 dormitórios.
sendo uma suíte, eu faria dois dormitórios e um escritório ou um closet no outro dormitório, que é um pouco menor. Os outros dois têm um tamanho muito bacana. O acabamento é de primeiríssima. Eu vou falar o preço porque eu não aguento, sabe? São duas vagas de garagem, vocês podem ver que é igual vaga de prédio, é tudo muito seguro. É como você morasse num apartamento casa, tá? Então, o preço está R$550 mil. Essa casa vai entrar em exposição, tá? Então, são vários dias, é só entrar em contato e perguntar que dia que elas vão estar em exposição. São 5 casas à venda. Acabou de ser colocado à venda há pouco tempo. Então, só estão esperando vocês. E o valor, R$550 mil cada casa. E o condomínio, R$250. Nossa, muito barato o condomínio. Muito, super e seguro. Pois é, portaria eletrônica, as grades altas, os muros altos, tem um jardinzinho para dar uma alegria. Olha, a casa é muito gostosinha. E próximo do metrô. Você vai estar ali mais ou menos a 1 quilômetro, não chega a 1 quilômetro do metrô. Menos que isso, o metrô Vila Sônia. Então, você pode ir a pé para o metrô. Eu, se fosse você aí de casa que está assistindo, ia colocar a TV no volume máximo, já ia fazer minha mala. Pois é, zerinho, você viu? Não, zerinho. Né? Não tem que fazer nada, é só, né, fazer os armários do quarto e mudar. É o que tem que fazer. Bom, hoje nós temos uma convidada mais que especial, né? Sim. É a arquiteta Daisy. É, a arquiteta Daisy Costa, muito obrigada pela sua participação. Estamos muito felizes com você aqui. Hoje ela vai responder algumas perguntas que a gente está precisando ficar mais informado depois da pandemia, como que mudou tudo, né? A gente está numa nova era, né? Sim. Então, Daisy, nós queremos começar te perguntando, perante esse novo cenário, como irá ficar a relação das pessoas com o espaço? Olá, tudo bem? Eu gostaria de agradecer o convite para participar do programa com vocês, estou muito feliz. Com relação ao uso dos espaços pelas pessoas após essa ruptura enorme que a pandemia causou, eu acredito que, como houve uma mudança muito brusca na vida cotidiana e em todas as atividades exercidas pelas pessoas, na verdade, haverá uma revolução muito grande nos hábitos e isso, a longo prazo, causará uma evolução, né, no comportamento e no uso dos espaços, tanto público quanto privado. Na verdade, todas as atividades que eram exercidas vieram para dentro da casa, do espaço privado. Então, a gente tem o home office, tem o ensino à distância, o entretenimento, a atividade física. Então, a casa, ela se tornou um lugar onde inúmeras pessoas ficaram confinadas e com várias atividades. Já no espaço público, isso impactou com o esvaziamento das cidades, com toda a dinâmica de consumo alterada. Então, as pessoas passaram a fazer compras online, receber em casa pelas compras, e também utilizar todo o tipo de comércio e serviços próximos à casa, que a gente costuma dizer que é a cidade de 15 minutos, né? É aquilo que você consegue atingir de forma rápida e eficiente. Não, seriam pequenos centros, né? Microcentros na cidade, não seria um centro único. E, então, nós temos mudanças no espaço público e privado de forma muito abrupta e que vai causar uma acomodação a longo prazo. Ótimo. Daisy, a gente quer saber agora no mobiliário da casa, nos móveis e as funções básicas da casa. Irá mudar alguma coisa?
Com relação às mudanças que ocorrerão nas casas e no mobiliário, eu acredito que com a mudança de comportamento, as demandas dos clientes serão diferentes. Eles gostariam de estar num ambiente que eles tenham aconchego, que eles tenham alegria em permanecer, né? Um bem-estar, uma qualidade de vida dentro do ambiente. E eu vejo como tendência, que já a gente já utiliza isso para projetar, mas eu acredito que isso vai aumentar, seria a ventilação cruzada, iluminação natural, áreas de desinfecção e de transição dentro da casa, talvez alguma forma de receber as compras e as entregas externas com um passaprato, algo que faça o menor contato possível com as entregas. E eu vejo também com relação à forma de fazer programas de necessidades, atividades, né, da casa. Então, isso vai ter que ser um pouco mais flexível, porque a pessoa ela pode querer trabalhar ou estudar em diversos cômodos da casa. Então, ela pode trabalhar tanto no escritório, quanto na sala, quanto no jardim. E, para isso, os mobiliários terão que ser adaptáveis. Nós teremos um layout mais flexível, uma iluminação que atenda a todas as demandas. Então, móveis com rodízios, painéis deslizantes, móveis que sejam utilizados tanto para uma atividade quanto para outra, e agregar a isso tudo que poderia causar o bem-estar para a pessoa que está utilizando o ambiente. Então, a gente teria que fazer uma nova casa, né, adaptada às novas condições que estamos vivenciando no momento. Em ambientes abertos ao público, qual a projeção que você vê referente ao design de interiores? Seja restaurantes, colégios, igrejas, como que vai ficar isso? Vai mudar esse design? Com certeza. Acho que vai ficar uma coisa mais aconchegante. Como é que vai ser? Com relação aos espaços públicos, nós temos o dilema, porque é um local de aglomeração, onde há um alto fluxo de pessoas e, com isso, a possibilidade de contágio. E como a saúde é prioridade no momento, a utilização dos espaços, elas vão ter que ter uma nova programação arquitetônica, uma forma inteligente de olhar o espaço e de utilizar e minimizar os riscos para as pessoas. Na verdade, terá que ser revista a capacidade máxima dos espaços, a circulação, a funcionalidade do espaço. Nós vamos ter que ter equipamento de proteção e prevenção, talvez rodízio de frequentadores, então haverá uma quantidade máxima para o horário. E isso com uma comunicação visual, não é? Tanto no piso quanto nas paredes, para que as pessoas compreendam a distância que seja segura. Aliado a isso, eu acredito que os projetos talvez vislumbrem um projeto com o pé direito mais alto, com ventilação e iluminação natural, e espaços abertos, tanto para restaurantes, quanto escolas, igrejas, grandes eventos como shows, onde há grande aglomeração. E isso afetará a forma como as pessoas vão se comportar, porque a grande lição da pandemia é que, no mundo globalizado, a atitude de uma pessoa num país pode refletir para toda a população mundial. E nós vamos ter que nos adequar, e mesmo depois que venha a vacina, talvez esses hábitos eles se mantenham na sociedade. Deise, eu já estou vendo que está mudando algumas coisas já na minha forma de trabalhar, de atender o meu cliente, de oferecer o produto de arquitetura. Eu quero saber como está influenciando o seu trabalho e qual é o seu foco no design de interiores. Na verdade, o meu foco, tanto nos projetos de arquitetura quanto no design de interiores, seria a sustentabilidade. Na verdade, esses princípios que norteiam a funcionalidade, a estética e a acessibilidade, eles têm que ter o foco na pessoa e no planeta.
Os benefícios desse consumo consciente para a construção dos espaços e dos ambientes internos das residências seria a economia de energia, a redução do desperdício, de poluição e criar ambientes mais saudáveis, em que há conexão da pessoa com o meio ambiente e que haja aprendizado para que seja respeitado o meio ambiente. A adoção desses parâmetros para a construção do projeto, eles estão voltados à técnica e aos materiais disponíveis, que propiciam que se alcance um desempenho com eficiência, né? Então, os três pilares da sustentabilidade, que são as pessoas, o planeta e o lucro. Isso tem que estar agregado e ao sistema, a três sistemas, que é o sistema intuitivo, o sistema passivo e o sistema ativo. No intuitivo, a gente tem a ligação com a bioarquitetura e com o conceito que une ecologia e urbanismo, arquitetura e nos processos de construção, que promove uma utilização dos recursos de forma consciente e que repercuta de forma positiva para o planeta. O sistema passivo seria os sistemas de utilização de água e energia com técnicas de bom desempenho. E o sistema ativo seria a utilização de insumos e métodos de captação de água e energia também, e automação. Seriam os sistemas que teriam uma alta performance e também trariam benefícios. Referente à funcionalidade do design de interiores, como nós vamos criar algo com beleza, a sustentabilidade, né, que é a ordem, né, a palavra da ordem em tudo, seja na moda, na decoração, e que também seja dentro dos nossos padrões? Tão vital quanto a arquitetura verde seria o design de interiores sustentável, que alia a beleza, a funcionalidade, a economia e a preservação ambiental, indo além da chamada reciclagem da decoração. Isso porque o momento que nós atravessamos com essa doença nova em circulação pelo mundo, isso se deu por uma inabilidade do ser humano em conviver com a natureza com respeito, em funcionar em uma simbiose que seja bom para os dois, né? Para a sobrevivência nossa depende da natureza estar equilibrada. Baseado nisso, a gente tem que os novos projetos, tanto residenciais quanto corporativos, eles vão ter que se aprofundar numa tendência que já, né, já vem, que é de utilização de materiais de fontes renováveis, materiais que sejam pouco tóxicos, materiais que sejam de fácil reciclagem para que não se sobrecarregue os aterros sanitários. São pisos, tintas, tecidos, todos os materiais que a gente utiliza no design de interiores, tanto quanto na construção, eles vão ter que ser melhor avaliados no impacto que causam, tanto na retirada da natureza quanto na devolução para ela. Aliado a isso, nós temos a possibilidade de criar projetos atemporais, com maior flexibilidade no layout, que priorize, como eu tinha dito anteriormente, a iluminação natural e a ventilação natural. E aliado a isso, todos os métodos e práticas que tornem o projeto eficiente energeticamente e também que cause um bem-estar e uma conexão com a natureza. É isso aí, né? Bem importante levantar essas questões, porque é o nosso novo normal a partir de agora, né, Tita? E agora, mais do que nunca, o arquiteto decorador, ele está super em voga, né? Porque nunca foi tão essencial, tão igual agora. Sempre. E você vê que, engraçado, as pessoas estão muito personalizando, né? Levando isso para o lar, uma coisa muito personalizada, como a gente tem o estilo da roupa, está colocando isso na casa, né? Isso é bem legal porque vai influenciar a nossa forma de comprar também, de ir para as lojas, de ir para a rua, de ir para os restaurantes. E é sempre a partir de pandemias
que são definidos novas formas da cidade, da locomoção, de os espaços serem ocupados, né? Então, sempre teve casos, foi sempre depois de uma pandemia, de alguma coisa marcante, que foi criado novas regras. As grandes mudanças, né? E você que tem aí os seus imóveis bárbaros? Falando em imóvel, ó, você tá fazendo a mala já aí, né? Liga o volume e já vai lá arrumando as roupas para não perder tempo. Toda semana eu quero me mudar, viu? Eu também. Ó, esse imóvel que a gente separou, ele é no Brooklyn, é no, na rua Nova York. É uma rua super gostosa, torre única. É uma torre única, tem 90 metros quadrados esse apartamento. São 3 dormitórios, uma suíte, 3 banheiros, 2 vagas de garagem, 1 sala. Ele tem um living, Tita, para fazer 2 ambientes, para você fazer uma sala de estar, uma sala de jantar junto, ou uma sala de estar mais ampliada, com sala de TV. Dá para fazer várias coisas. Além de ter um terraço. E tem toda a comodidade, né? Tem salão de festa, sala de ginástica e playground. Ele e fica agora, ali... tudo de bom que Brooklyn, Campo Belo, Boema, cercado por estação de metrô, né? E sabe onde ele fica, Tita? Ele fica entre a rua Pensilvânia e Padre Antônio ali no Brooklyn. É super gostoso. Nossa, a localização é excelente. Ó, muito bom. Você tem acesso a avenidas ali maravilhosas, né? Sim. De locomoção, muito bom. E ele está a 850 mil, condomínio R$950. Lembrando que é um apartamento grande, de 90 metros quadrados. Nossa, o condomínio está excelente. O preço também. Quem quer aí morar separamos... bem... Sim, super. E aí separamos outro imóvel mais central, mais perto da Paulista, na Bela Vista, que é um bairro muito gostoso, próximo de tudo. Você faz tudo a pé. Nossa, você tem tudo ali, né? Na rua Martiniano de Carvalho, que é uma rua super conhecida, uma rua próximo à Paulista. Ela termina na Paulista, praticamente. E esse apartamento, Tita, ele é ao lado do shopping. Eu acho que você ia gostar muito. Ah, o Shopping Paulista? Shopping Pátio Paulista. Ah, eu gosto desse shopping, viu? Ah, eu adoro. Você sabe que eu já morei ali na Tomás Carvalhal, eu ia muito nesse shopping. Sério? Ah, eu adoro aquele shopping. Olha, esse apartamento é 2 dormitórios, 1 vaga, 1 banheiro, uma varanda já envidraçada e sala para 2 ambientes também. Ele já vem com ar-condicionado e os armários em todos os ambientes. Condomínio com piscina, academia, sauna, espaço gourmet. Ele fica localizado, então, gente, para quem entrou agora, ele fica localizado ao lado do Shopping Pátio Paulista. Ali é Paraíso, Bela Vista. Bela Vista, tá coladinho com o Paraíso ali, né? Aham. É, ele está próximo da estação de metrô da linha azul, da Vergueiro, e a linha verde, que é a Brigadeiro. Então, você vai para qualquer lugar, né? E o condomínio dele, tá, é, o metragem desse imóvel é 56 metros quadrados. O valor desse imóvel está 825 mil. Mas lembrando, você está na Paulista, né? A um quarteirão. E ele deve ser bem modernizado, né? Porque tem ar-condicionado. Tá... Geralmente, quando é um prédio mais antigo, não tem nem acesso ao ar-condicionado. Sim, esse apartamento é lindo. Ele está reformado, envidraçado já, que é uma coisa, que é um custo a mais que a pessoa tem quando ela muda para um apartamento, né? Ela quer geralmente fechar a varanda de vidro por causa de ruído também, de barulho, de ruído externo. Ele já está pronto e com ar-condicionado, então já é uma vantagem. É, só mudar. A gente gosta de ver coisa bonita, né? Sim. E lembrando sempre que você que fechar o imóvel aqui com a gente do Personal VIP Home, você pode também, dentro de um pacote, fechar o design de interiores e consultoria de estilo. É, isso aí. O design de interiores com o arquiteto Murilo Grillo e a consultoria de estilo comigo, Tita Guiar. Gente, é queremos bom, Tita, agradecer, tá... né? Está ao lado do shopping, desculpa. Você já faz a consultoria e já desce para o shopping com a cliente. É, já vou lá e já faço o personal shopper. É isso aí, gente. Quero agradecer a Deise Costa, a Bárbara do Feng Shui,
a Lopes Morumbi. Estou esquecendo de mais alguém? Eu acho que são esses. É. Ao arquiteto maravilhoso Murilo, né? Ah, meu companheiro aqui de apresentação. E é isso aí. E o convidado especial, o Vogue, né? É, e o Vogue. Próxima quinta, às 13 horas, nós esperamos você. Com você, Murilo. Beijo, gente. Muito obrigado pela audiência de vocês. Se você perdeu algum programa, é só você entrar no YouTube da UTV. Tem lá Personal VIP Home, tem todos os programas que a gente já fez. É bom você sempre rever, porque tem vários profissionais legais que a gente já entrevistou, né, Tita? Falando isso sobre mesmo. Como escolher o imóvel, né? Nossa, tem tudo de bom. Se você acompanhar, dá para fazer aí, olha, vai dar para você, quem está procurando um imóvel, quem está querendo arrumar sua casa do jeitinho gostoso, com alto astral e muito estilo, é só rever todos os nossos, as nossas lives. É isso mesmo. Beijo e até semana que vem. Personal VIP Home.